lusófona é ativa, produtiva, colorida, exigente, multicultural. A lusófona é uma troca de saberes. Que esta área permita aos nossos alunos encontrarem, em termos de empregabilidade, aquilo que a continuação de um gosto de trabalhar numa área que aqui iniciaram e aprenderam. São 3 anos, estamos a falar da licenciatura, muito intensos, com muitas lágrimas, muito ranger de dentes, muitas frustrações, mas acho que ao mesmo tempo descobertas fantásticas. Que às vezes só passados 5 anos ou 10 anos é que são capazes de achar, e pá, aqueles tempos horríveis que passei na faculdade, afinal, estão a ser úteis para alguma coisa. Num mundo em constante mudança e onde as redes sociais e as novas tecnologias assumem cada vez maior importância e se tornam fundamentais, a Lusófona criou a ECATI, Escola de Comunicação, Artes e Tecnologias da Informação, com o objetivo de preparar profissionais capazes de corresponder a um mercado de trabalho cada vez mais exigente, uma escola que abrange diversas áreas. Uma escola de comunicação, artes e tecnologias da informação que tem um conjunto de docentes que verdadeiramente têm uma paixão por esta área. Eu posso falar assim, quer ao nível da docência, quer ao nível da investigação, em que de facto tentamos e estamos a fazer tudo para, ao nível da investigação, termos uma sequencialidade de ações que venham a ser frutíferas no futuro e consequência, não é? Consequência e durabilidade. E por outro lado, um grande entusiasmo em ensinar os nossos alunos. Para já ainda somos uma escola pequena, temos uma ligação muito próxima com eles, não sei se demasiado próxima, mas acho que não, somos pessoas acessíveis, comunicamos-nos digitalmente e presencialmente. É um pouco ver a designação da própria escola, não é? Escola de Ciências da Comunicação, Artes e Tecnologias da Informação, acho que já dá uma ideia do que é que nós queremos abranger. Portanto, não se trata só de aquelas questões culturais mais formais que nós tendemos a associar à ideia de cultura, assim, uma coisa muito, muito solene. Temos também a questão do ensino artístico, da formação artística e das próprias tecnologias da informação como algo que invadiu tanto a cultura como as ciências da comunicação, como as artes, e não há absolutamente nada hoje em dia que não esteja invadido, que não esteja ocupado por essas mesmas tecnologias. Um projeto inovador, quer a nível nacional, quer a nível internacional, cuja estratégia passa por corresponder às necessidades da região norte. 2007 marca o arranque das primeiras licenciaturas da ECATI. Nós começamos a trabalhar no ano 2007-2008, abriu a licenciatura, primeiro ciclo, em Ciências da Comunicação e da Cultura e, simultaneamente, o curso de Engenharia Informática. Mas a nossa intenção e propósito era, desde logo, abrir a área das Ciências da Comunicação, um pouco à semelhança da ECATI de Lisboa, da Lusófona de Lisboa. Licenciaturas que deram início a novos cursos. Pois aqui no Porto, a nossa estratégia, para responder em termos de estratégia, eu direi que é corresponder àquilo que no norte do país, norte-centro, noroeste peninsular, e temos algumas ligações com a Galiza,
será o desenvolvimento de áreas como o jornalismo, a comunicação aplicada, marketing e publicidade e a comunicação cultural, na medida em que são perspectivas de empregabilidade no futuro. A comunicação e a informática complementam-se numa escola com olhos postos no futuro. E se na área da comunicação se pretendem formar bons comunicadores, já na informática o objetivo fundamental é formar engenheiros qualificados para a compreensão e resolução dos problemas associados à concepção, realização e manutenção dos sistemas informáticos. Formar gente com competências é uma das bases pela qual a ECATI se rege. Abrimos o curso Ciências da Comunicação Audiovisual e Multimédia. O professor Jorge Bacelar está a dirigir o curso e tem outro projeto pelo qual tem lutado imenso e que nós contamos que venha a ser um dos nossos projetos de futuro, que é o Design, Comunicação e Design, ou Design e Comunicação. Também estamos a lutar, já temos um mestrado na área de marketing, o que é muito bom na medida em que a nossa licenciatura ainda está a chegar ao terceiro ano e já temos uma mestrado a funcionar e a funcionar bem. E temos uma pós-graduação em comunicação e gestão cultural que também está a funcionar muito bem e já vai na segunda edição. O que é que eu posso dizer? Esta ligação numa área tão transversal e tão rica da comunicação com as artes, com a cultura, esta parece-me que é a nossa especificidade e a nossa aposta. E aí talvez seja a nossa marca, não é? No mercado de trabalho cada vez mais exigente, os alunos vão se apercebendo, aos poucos, das exigências que os esperam. Estamos a formar gente com competências, com capacidade desenvolvida e eu acho que também pessoas cultas, interessantes e interessadas, o que também parece muito importante para o século XXI. E queremos incutir nos alunos rigor, capacidade de trabalho, hábitos de trabalho e nível cultural, de forma a que sejam pessoas interessantes. Penso que, naturalmente, quando entram no primeiro ano, vêm com imensas ilusões, vão-se apercebendo de algumas tristes realidades que são porventura frustrantes, porque correm o risco de ver os seus sonhos destruídos, mas por outro lado vão-se aperceber de realidades que nem suspeitavam, de possibilidades de desempenho daquilo que aprenderam e da aplicação daquilo que aprenderam, que nem sequer lhes passava pela cabeça. E, portanto, acho que é um pouco essa, é uma experiência que pode ser trágica, mas ao mesmo tempo enriquecedora. Mas para quem desde o primeiro ano faz parte do projeto, integrar a ECATI pode ser um desafio ou a concretização de um sonho. A ECATI é, para nós, alunos da ECATI, é um desafio. É um desafio porque é recente, tem apenas 3 anos. Aliás, nós somos os primeiros alunos da ECATI aqui na Universidade Lusófona. Enquanto Lusófona, a Universidade tem 4 anos. Enquanto Escola de Comunicação, existe há 3 anos. Frequentar a ECATI é, por um lado, um desafio, mas, por outro lado, exige de nós algum trabalho e algum esforço. Como já tinha dito, é uma escola muito recente, fomos os primeiros alunos, eu ando no terceiro ano, e tem sido algo que nos implica um esforço por parte de nós. O curso tem-nos dado oportunidades para nos destacarmos, com conferências, com convidados especiais que têm trazido cá, e por outro, o facto do curso ainda ser um recente e ainda existirem poucos equipamentos, não aqueles que a gente já gostaria de ter em número suficiente, exige de nós um esforço muito maior.